E aí, Anderson, fala pra nós aí, esse churrasco aí, tá bom ou não tá, velho? Tá bom pra caralho, mano. É só a cor do bagulho. Nossa, não, mas você tá fazendo aqui, velho. Como é que você tá fazendo? Mostra aí. Só jogar no fogo e já era, mano. Olha só, isso é uma maravilha, rapaz. Coisa boa. Churrasco em beira de mato é assim mesmo, velho. Só, velho. Você vai comer isso aqui? Nossa, tá gozando essa porra, mano. O que é essa porra, velho? Caralho, mano. Dá um tchau aí, velho. Tchau.